Boa noite, pessoal. Bom estar aqui com vocês novamente. O nosso tema de hoje é a lição 177 do livro Fonte Viva. Riquezas para o céu. É um tema que está no capítulo 6 de Mateus, em que nesse capítulo a gente percebe que há uma riqueza de detalhes nos ensinamentos de Jesus. E uma distinção muito bem feita, muito bem colocada, entre a vida física, a vida material e a vida espiritual. Nele, Jesus nos ensina a fazer uma oração, nele, ele recomenda às pessoas que ele estava fazendo uma preleção, que não se preocupe demais da conta com as coisas materiais, porque elas são temporárias. Mas cedo ou mais tarde você vai ter que se separar disso. É melhor você se preocupar com aquilo que realmente vai ficar com você e vai te acompanhar para o resto da imortalidade. Então, quer dizer, só isso já mais ou menos define o que, que seria. Mas ele culmina com: não ajunteis tesouros na terra, que a traça e a ferrugem pode carcomer ou consumir. Ajunte tesouros no céu, porque isso vai te valer a pena. Isso vai te acompanhar para o resto da vida. E isso é uma doutrina que não interessa se a pessoa não é cristã. Se você for estudioso da filosofia, esse tipo de recomendação você percebe também no pai da filosofia, que é Sócrates. Sócrates tem uma fala que é contundente. Se a alma, quando reencarna, a alma quando encarna, para considerar qualquer objeto, ela fica tonta, fica ébria, e por causa disso ela se apega àquilo que em essência é temporário. Nesse momento começam os seus descaminhos, os seus sofrimentos. Ao contrário, se a alma se apega àquilo que em essência é igual, aí, nesse momento, cessam os descaminhos e a esse estado se chama sabedoria. Sócrates, 460 anos antes de Cristo. Então, quem gosta de filosofia, quem não é religioso, quem prefere entender a espiritualidade a partir desse ponto de vista, funciona também do mesmo jeito. A vida vale a pena, aquela vida que vale a pena, a vida boa, a vida que tem sentido, é a vida que você amealha uma riqueza, que não é uma riqueza que está disponível para ser roubada, para ser corroída pela ferrugem, para ser carcomida pelo caruncho. É um patrimônio que você simplesmente tem, aonde você está, você tem. É aquela velha história que tinha uma pessoa, um monge, bebendo água, lavando as mãos e a casa dele pegando fogo, e as pessoas chegaram correndo, falaram assim: mestre, sua casa está pegando fogo. Ele olhou para trás e falou: é, eu vi. Mas o senhor está nessa tranquilidade, o senhor não vai tentar salvar? Fala: não. Tudo que foi utilizado para construir aquela casa está aqui.
está aqui. Faremos outra. Sabe, não esquentar a cabeça. O patrimônio, o conhecimento que gerou aquilo, é da pessoa. Desse ponto de vista, você pode começar a entender que, às vezes, a gente fica tentando acumular coisas que, em essência, têm preço, não valor. Se você, ao invés de colocar apenas no seu cotidiano coisas que têm preço, fizer uma coleção de coisas que têm valor, aí você vai perceber qual que é a diferença entre sofrimento e felicidade. Sabedoria e descaminhos, conforme Sócrates diz. Vamos lá, exemplificar. A gente sofre por quê? No nosso cotidiano. Geralmente é porque a gente perde alguma coisa que tem preço. Sofre porque bateu o carro, amassou o para-choque. Isso vai custar 3 mil reais para arrumar, não tem seguro. Sofre porque bateu o dedão, né, no pé da cama, arrancou uma unha. Perdas temporárias. A grama, né? Como é que é? A grama do vizinho está mais verde, a minha está amarela, não sei porquê. O porco do vizinho engorda mais do que o meu. Eu me lembro de um amigo, professor, e ele falava assim, ó, eu dou sempre uma receita na hora que as pessoas vinham, porque as pessoas chegavam para ele e falavam assim, padre, ele era padre. Lá em casa os porcos não engordam. O senhor podia dar um jeito, ir lá e dar uma benção neles para mim. Ele falou, precisa não. Daqui mesmo eu dou uma benção neles e te dou uma receita para isso aí nunca mais acontecer. Se os porcos engordar, você tem que fazer o seguinte, uma simpatia. Você dá bastante lavagem para eles, mas tem que ser muita lavagem, tem que sobrar no fundo do balde, para você pegar o resto e passar nas costas do porco, para lá e para cá. Assim. Se não fizer isso para sobrar, não engorda não. Eu contava isso e ria que rolava. A gente sofre por causa de coisas temporárias. Até no aspecto de perda de pessoas amadas por causa de desencarnes, coisas temporárias. Agora, vamos para o outro lado. Você sofre porque aprendeu alguma coisa? Aprender alguma coisa está em qual categoria? Em essência, igual àquilo que é a sua alma, seu espírito, ou àquilo que é temporário? Que pertence apenas ao corpo físico. Está vendo? Você sofre porque fez uma amizade? Sofre porque fez uma caridade? E na caridade, no ato de solidariedade para com o próximo, você sente aquela gostosura de servir ao próximo? É por isso que a gente se comove com quem está fazendo. Comove, move com, a gente se move com, a gente entra na caminhada junto, a gente entende, empaticamente a gente entende o que o outro está fazendo. Por quê? Porque é do nosso sentimento, isso é claro para nós. Mas não, a gente prefere sofrer e ajuntar coisas que a gente vai ter que se separar. Tenta imaginar a pessoa que é apegada às coisas temporárias. Depois, na hora que vai chegando o ocaso da vida, que a pessoa vai dobrando o espigão, que já vai se encaminhando para o ponto de lotação, que tem um filme que o pessoal que vai desencarnando tem um ônibus que passa e leva eles para o mundo espiritual.
Teve uns que desencarnaram na hora errada e tiveram que voltar para resolver os problemas. E depois, quando eles tinham acabado de resolver o problema, eles voltavam para o ônibus de novo. Eu não esqueci o nome do filme. Mas é mais ou menos isso. A gente se prende àquilo que é tátil, aquilo que é material, aquilo que é do nosso cotidiano. E a gente até esquece que existe esse outro lado. Existe essa outra faceta do ser humano, que é esse nosso lado transcendente. Então eu peguei aqui para a gente começar a entender o seguinte. A primeira pergunta que provavelmente pode acontecer depois que a gente faz esse preâmbulo, qual a vantagem de você acumular tesouros no céu, riquezas no céu, né, e as desvantagens de você só acumular tesouros aqui na terra? Uma delas é fácil de entender. Como você vai separar, de um jeito ou de outro, você vai separar disso tudo que está aqui em algum momento? Esse momento a gente chama o momento da nossa morte. Você vai ter que se separar disso. Imagine se você não está preparado para se separar disso. E aí você vai começar a pensar o seguinte: o que é que eu tenho para me virar no mundo espiritual? Na hipótese de ter um mundo espiritual. Vamos lá. Vamos colocar como se todos nós fôssemos céticos, descrentes totalmente. Então nós temos duas hipóteses. 50% de chance de ter alguma coisa e 50% de chance de não ter nada depois da morte. É um jogo justo. É uma maneira de refletir justa. Eu particularmente, por malandragem, eu prefiro viver como se tivesse. Se eu não fosse espírita, eu já estava vivendo a boa vida dentro da perspectiva da filosofia, dentro da perspectiva da ciência, porque é o seguinte, se eu viver uma vida boa, uma vida que vale a pena, granjear muitos amigos, fazer uma riqueza interior, que é bastante poesia, bastante conhecimento, né, debater os grandes assuntos da humanidade, promover o crescimento que eu posso promover em todas as áreas, na área da cultura, na área do conhecimento, na área da ciência, na área da filosofia. Se tudo isso aí, se eu morrer e não tiver nada, eu não vou estar lá para reclamar. Perdi nada. Aliás, vivi uma vida boa, uma vida que vale a pena. Uma vida de valor. Agora imagine se você não despreza isso tudo e vive. E se tiver? Você vai chegar lá sem nenhum tostão no bolso. Você vai ser pego de calça na mão. Você não vai ter lugar nem para pernoitar. Porque você não se preparou para esse tipo de mundo. Você não. Então, o que é? É racional, é razoável, mesmo que você não acredite, você optar por uma vida boa, uma vida que te enriqueça espiritualmente, mesmo que seja do ponto de vista apenas da espiritualidade concebida na filosofia, concebida na cultura, na transcendência humana. Só isso. Agora, para nós espíritas aqui, ó, e eu creio que aqui não tem ninguém que tenha dificuldade de conceber isso, para nós espíritas a gente é categórico, a gente sabe disso.
Sabe pela experimentação mediúnica, sabe pelas confirmações ao longo da história, a partir do Espiritismo para cá, para nós isso não é novidade. E para nós fica claro que todas as grandes mensagens de todos os grandes mestres que passaram pelo planeta Terra para nos alertar sobre essas perspectivas, do ponto de vista da espiritualidade, em qualquer instância que você queira levantar, vai sempre, sempre te chamar a atenção uma coisa. Como é que eu me dou bem no mundo espiritual em termos de espiritualidade? Como que eu estarei no mundo espiritual considerado uma pessoa bem sucedida numa encarnação a partir do ponto de vista espírita? Aquele indivíduo que primou por ajuntar esse tesouro no céu, agora é aqui. A pergunta que vocês fariam: como é que eu faço isso? Como é que eu ajunto esse tesouro no céu então, Zé? Todos os mestres deixaram para nós referências. Fazei ao outro aquilo que você gostaria que ele fizesse. Para nós, espíritas, que temos o conhecimento e um link profundo, muito forte com o cristianismo, é o amor ao próximo. Você constrói a sua vida no mundo espiritual, boa qualidade, bem sucedida, a partir do que você plantar no coração do outro. Porque às vezes a gente pensa dessa forma: mandar riquezas para o mundo espiritual, mandar riqueza para os céus, a gente imagina que somos nós mesmo que mandamos. Não, não, não. Não é assim que a coisa funciona. Eu só posso mandar matéria-prima para construir a minha boa vida no mundo espiritual a partir do coração do outro. É o outro que tem que mandar para mim. Eu mesmo mandar não tem condições, não dou conta. Eu só posso mandar a partir do coração do outro. É o outro que tem que enviar para mim. Quer exemplo? Todo mundo aqui já assistiu o filme Nosso Lar, já leu o livro Nosso Lar, já? Lembro que André Luiz era um médico. E esse médico não era tão preocupado em amealhar tesouros para o céu. Ele estava muito mais interessado em colocar as coisas no mundo material. Mas ele tinha uma secretária, que ela era gente boa. E ela sempre agendava uns pacientes de graça, sem pagar, uns NP, né, não pagante da vida. E ela, às vezes, na hora que o André Luiz chegava e virava para outro, ela entortava o piscozinho e falava: só mais um. E nessa, ela conseguiu colocar nessa fila para atendimento, aos trancos e barrancos, de André Luiz, sem nenhuma perspectiva mais consciente para mandar tesouros para o mundo espiritual, umas 600 pessoas. Dessas 600 pessoas, 15 não esqueceram do atendimento do doutor André. E isso era motivo profundo de gratidão. E todas as vezes que eles lembravam que naquela época eles precisavam, elas emitiam preces e mais preces endereçadas ao doutor André. E foram essas 15 pessoas.
emitindo vibrações positivas, que construiu a possibilidade do nosso doutor André, que estava sofrendo há 8 anos no umbral, sem saber o que estava acontecendo, só sofrimento, só choro e ranger de dentes, sem pelo menos entender o que estava acontecendo com ele. Essas 15 pessoas mandavam tanta vibração para ele, que essas vibrações foram colocadas na conta de André Luiz para auxiliá-lo. Você não manda, você só é capaz de mandar, entre aspas, pagamentos afetivos, de caridade, de gratidão, se você plantar isso no coração das pessoas. É o outro que manda para lá. O outro não é capaz de me fazer evoluir uma vírgula sequer. Mas eu só posso evoluir através do outro. Parece meio paradoxal esse negócio. Ou seja, o outro não pode me impor um processo de evolução. Mas eu só posso evoluir através do outro. Ou seja, tem que ser de dentro para fora. O outro não me faz evoluir porque ele não é capaz de decidir por mim. Ele é capaz de me auxiliar, mas não decidir por mim. Eu que tenho que decidir. E, aliás, André Luiz só decidiu a partir do dia em que ele lembrou da mãe dele e fez uma oração. Lembrou do colo materno, lembrou da situação afetiva mais poderosa que existe, que é o colo materno, e uma oração que a mãe ensinava ela a fazer. Depois de muito sofrer, 8 anos, bebendo água de rede de esgoto, chupando água, aquela água que ele ainda achava que era necessitado dela, vivendo completamente sem entender o que estava acontecendo, ele se lembra da cena dele orando, porque a mãe estava ensinando a orar quando ele era criança. Aí o que que ele fez? Pela primeira vez, ele saiu do mundinho egocêntrico dele, o mundinho em que ele estava prisioneiro, porque ele próprio se aprisionou lá, o mundinho dos seus tesouros particulares e temporários, porque enquanto ele estava nesses 8 anos no umbral, ele só pensava naquilo que era dele. Minha esposa, meus filhos, minha casa, meu consultório, onde está tudo isso? Por que que eu não acho tudo isso? Por que que eu não consigo mais viver isso? É meu, cara, tudo meu. E prisioneiro disso, cara. Ele não conseguia sair. Gente para ajudar tinha os montes. A mãe dele, Clarencio, tinha destacado espíritos para ficar ao redor dele. Falei, fica aí, na hora que ela acordar, vocês peguem. Até esse dia em que ele emitiu uma prece. No que ele consegue emitir uma prece, ele abre o casulo que ele estava aprisionado, esse casulo de tesouros temporários, e alcança a transcendência. Ele abre uma porta e a vibração dele sai mais além. No que saiu mais além, os espíritos que estavam por perto, inclusive o Clarencio, falou: pega depressa, pega antes que ele volta. E levaram para o nosso lar. Aí é a hora em que vai começar a funcionar os benefícios que os outros encaminharam para ele. As preces da mãe, as orações de todos os amigos, as orações daquelas 15 pessoas que foram atendidas de forma gratuita, chegaram até ele e ele pôde desfrutar das benesses que o mundo espiritual dá àquele que tem olhos de ver, ouvidos de ouvir,
e coração para sentir. Você tem que abrir a sua porta. Você que tem que escolher qual tesouro que você quer. Quer ficar apenas nos tesouros da terra? É a sua escolha. Ficará. Tem espíritos que ficam em locais, séculos, séculos, ficam lá, tomam posse de um determinado lugar. Tem espíritos que ajuntam tesouros, literalmente, moedas, enterram e desencarnam e ficam sentados em cima de onde o tesouro está enterrado, vigiando. Vamos sair daí, meu filho, vamos procurar ajuda. Eu falei, não, tem que ficar vigiando aqui. Eles podem vir cá e me roubar. Cada um, aonde está o seu tesouro, aí estará o teu coração. E aí, você pega, por exemplo, as experiências que a gente pode ter e estudar. Tem uma enfermeira australiana, ela é especialista em cuidados paliativos em pacientes terminais. Ela é especialista. Bruni Ware. Depois, quem quiser, eu escrevo o nome. Bruniware. Bruni Ware. Ela teve uma curiosidade e fez um levantamento no cotidiano dela. Ela perguntou a muitos, muitos, muitos pacientes que passaram, né, pela sua vida. E ela perguntava para eles o seguinte: me dê uma lista de 5 arrependimentos que você tem. Você que já está no final, sabe que vai desencarnar dentro de pouco tempo. Me ajuda. Quais são os seus 5 arrependimentos? E ela compilou, desse monte de pacientes, ela compilou e escreveu um livro que para nós aqui chegou aqui como Antes de Partir. Mas a tradução original é Os Meus Arrependimentos Antes da Morte, Diante da Morte, mais ou menos assim. E ela colocou como primeiro, quer dizer, os top 5, o top 5, né, os 5 mais dos arrependimentos que ela compilou, são esses. E vocês vão ver direitinho que tipo de tesouros as pessoas que têm esse arrependimento estavam ajuntando. Se eram tesouros temporários ou tesouros no céu. Primeiro, ela chegou à conclusão seguinte: o grande arrependimento de quase todo mundo é: eu me arrependo de não ter vivido uma vida fiel a mim. Eu sempre vivi uma vida em função daquilo que os outros esperavam de mim. E me tornei uma pessoa incoerente. Eu imaginava o que a pessoa esperava de mim e me tornava aquilo, me adaptava àquilo que a pessoa queria que eu fosse. Eu queria ser eu.
Se eu tivesse vontade de andar descalço na grama, eu ia andar, sem medo do que o outro vai pensar. Nossa, você, a médica, você, grande executivo, andando descalço na praça, o que os outros vão pensar? E eu, quando estava lendo isso, eu pensei na música do Titãs. Você lembra da música do Titã? Epitáfio. O nome não é coincidência, não. Então, o primeiro grande arrependimento que quase todos os pacientes tinham é: eu queria ser mais eu. Eu queria me assumir mais. A minha verdade, a minha alegria, a minha tristeza, o meu modo de ser, o meu jeito de ser. Porque, em sendo assim, eu teria muito mais condições de me dar verdadeiramente para as pessoas. Segundo arrependimento, eu gostaria de não ter trabalhado tanto. Queria ter trabalhado menos. Resta saber quem é que inspirou quem, né? Quantas vezes as pessoas estão trabalhando e esquece que trabalho é meio e não fim. Tem gente que trabalha para trabalhar. E o trabalho só tem sentido se for para alguma coisa. O trabalho é o contrário da felicidade. A felicidade não tem para quê. A felicidade não serve para nada. A felicidade é apenas a felicidade. Se ela servir para alguma coisa, então essa alguma coisa é mais importante do que a felicidade. A felicidade é só para ela mesma. Um instante de vida que vale a pena por si mesmo. Se servir para alguma coisa, já não é mais felicidade. Ao contrário do trabalho. O trabalho só tem sentido se servir para alguma coisa. Para você tirar o sustento, para você ser feliz com a família, com os amigos, com a vida, para você ser quem você é e se apresentar do jeito que você é e pronto, e ser feliz. E ser uma pessoa espiritualmente top, lá em cima. Eu queria ter trabalhado menos. Terceiro, eu gostaria de ter tido coragem de expressar os meus sentimentos. Não. Essa vai pegar todo mundo. Todo mundo tem para chama. Não, a pessoa está lá. Chama minha mãe. Chama fulana. Aí na hora que a fulana chega, a pessoa dá uma olhada e fala: obrigado por você ter vindo. Deixa eu expressar o que eu sinto. Aí já era. Todos. Né? Eu me lembro da doutora Elizabeth Kübler-Ross, que escreveu um livro também sobre a morte e o morrer. Ela também era uma pesquisadora desse fenômeno que antecede a morte. Ela chegou um dia perto de uma moça e a moça virou para ela e falou: deixa eu ir embora. Ela falou: eu não posso desligar seus aparelhos, porque se eu desligar você morre. Por favor, doutor. Ela falou: não tem condições. Mas se eu tivesse, o que você mais gostaria de fazer? Se eu pudesse te desatrelar de todos esses equipamentos,
e deixar você ir embora, e você conseguisse ir embora, o que que você mais gostaria de fazer? Doutor, eu daria tudo, todo o ouro do mundo, para pelo menos uma vez mais, correr descalço na grama molhada, ao encontro da minha mãe, abraçá-la e dizer para ela o quanto eu a amo. Eu daria tudo para sentar na minha varanda e ver meu filho correndo atrás de uma bola, gritando e sorrindo. Só isso. Nesses momentos você descobre o valor dos tesouros da terra e o valor dos tesouros espirituais. Aí, nós vamos por quarto. Eu queria ter mantido contato mais estreito com os meus amigos. Abandonamos os amigos. Nada, ninguém tem tempo. Perde o contato. E às vezes quando a gente está perto, fica no celular. Custa esperar, né? Vamos para um barzinho? Vamos. Aí chega lá, senta 5 e fica. Às vezes pergunta: você já pediu alguma coisa? Não sei, o garçom parece que não passou aqui ainda. Gente, nós estamos vivendo um autismo social dramático. Dramático. Isso chama-se autismo social. Nós estamos desvinculando das pessoas do nosso lado. A gente não ouve mais. A nossa capacidade de dar atenção para alguém, para escutar ele falar alguma coisa, é muito pequena. No princípio do século passado, uma aula foi catalogada, vocês chegaram à conclusão que uma aula deveria ter em torno de 45 minutos, se fosse durante a noite, 50 minutos durante o dia, porque essa era a capacidade de um ser humano prestar atenção em um determinado assunto. Se repetir esse teste agora, a pessoa não dá conta mais de manter esse nível de atenção. E cada dia que passa é mais complicado, porque hoje você tem que dar a sua mensagem em 140 caracteres, cara. Se passar, a pessoa não lê. Ou lê a primeira, né? Tá bom, gente, manda. Dá um like aí para ele, tá bom. Dá um RT e está pronto. Eu fiz questão esses dias de botar um texto em que o desfecho era só no final. O que teve de gente que curtiu, sem saber, e depois falou, teve um que comentou, assim: nossa, não sabia que você pensava dessa maneira, não. Falei assim: e não penso. Penso não. Você não leu o trem tudo, não. Vai lá, volta lá e lê o trem tudo lá. Porque lá embaixo eu desminto tudo que eu falei em cima. Essa é a ideia. Era para saber se a pessoa lia até o final. Não lê. A pessoa não leu. Tem mais de 140 caracteres. Nossa, nem pensar. Tem uns que já escrevem até embaixo assim: vou esperar sair o filme. Vou esperar sair o filme. Não vou ler isso, não, de jeito nenhum. Não dá para ler. Nossa, você já pensou no nosso tempo que era tão bom isso escrever? A gente não escrevia carta, a gente escrevia epístolas.
E a gente não tinha que começar, venho por meio dessa pessoa, abrir a carta e ficar procurando. Né? Ele deve estar aqui dentro, porque ele falou que veio por meio. Hoje é tudo rápido, corrido. Quinto, eu gostaria de ter me deixado mais feliz, de ser mais feliz. Eu gostaria de ter me permitido ser mais feliz. E para a gente ser feliz, às vezes, a gente tem que ser bobo, pagar mico, sabe? A gente não pode levar a vida muito a sério. Aliás, nós não vamos sair dela com vida mesmo. Então, para que é que vai levar a vida muito a sério? A gente vai morrer. Todos nós aqui estamos condenados à morte. Mas hoje, mas amanhã. Então, é hora da gente começar o seguinte: deu vontade de emitir os seus sentimentos com toda a sua alegria de ser para alguém? Não desperdice vontade. Pega o telefone ou vai direto na casa da pessoa. Eu vim aqui. Eu me lembro que eu tinha por princípio não deixar animosidades na minha família. E eu cheguei na casa de um irmão uma vez, foi quando eu estava mudando, né, saindo do catolicismo para o espiritismo, e ele não gostou muito. E toda vez que eu chegava na casa dele, o assunto começava, né, porque as pessoas, quando descobrem que a gente está virando espírita, elas ficam assim, como quem não quer nada, sabe? Não, como é que é esse trem lá? Tem uns que chegam para a gente e falam, dá uma olhada para um lado, dá uma olhada para o outro, assim, para ver se não tem ninguém olhando, e fala, você que mexe com essas coisas? Eu não entendo por que tem que fazer isso com a mão. Quem está vendo de longe fica achando estranho o negócio. Você que mexe com essas coisas. E aí eu sou lascado mesmo. Então, que coisa que você está falando? Fala baixo. Esses negócios de espiritismo, como é que é isso aí? Nossa, você quer saber mesmo? E aí ele chegava, na hora que ele via a gente conversando, ele falou, para conversar esses assuntos aqui dentro de casa, não. Porta da rua é serventia da casa. E eu ia. Chegava lá na porta, olhava para ele, falei, então tchau, eu volto. Domingo seguinte eu estava lá, de novo. Não para conversar, mas é porque eu fazia via sacra na casa dos irmãos, todo domingo. E eu não deixava isso esquentar. Não deixava. Por quê? Porque era o que eu sentia, era o que eu queria fazer, era o que eu precisava fazer, e eu gostava de fazer isso aí. Então eu ia lá, eu vim só beber um café. Vocês não me façam pergunta, não. Eu já falava, não me façam pergunta, não. Aí quando fala, não me faz pergunta, aí é pior. Aí é pior. Aí que a pessoa chama num canto mesmo e quer saber porque quer saber. Então não adianta, às vezes, a gente forçar a barra. Nós temos que aprender a lidar com essas coerências íntimas nossas. Então, para fixar na cabeça. Uma vida fiel a mim mesmo. Me arrependo de não ter tido. Eu gostaria de ter trabalhado menos. Eu gostaria de ter tido coragem de expressar meus sentimentos. Eu gostaria de ter mais contato com os amigos. Eu gostaria de ter me deixado mais feliz. De ter me livrado das peias um pouco mais. E eu encerro o nosso bate-papo aqui deixando com vocês a música Epitáfio, está até aqui. Devia ter amado mais, ter chorado mais, ter visto o sol nascer, devia ter arriscado mais, e até errado mais, ter feito o que eu queria fazer. Queria ter aceitado as pessoas como elas são,
Cada um sabe a alegria e a dor que traz no coração. Devia ter complicado menos, trabalhado menos, ter visto o sol se pôr. Devia ter me importado menos, com problemas pequenos, ter morrido de amor. Queria ter aceitado a vida como ela é. A cada um cabe as alegrias e a tristeza que vier. Boa noite, obrigado a todos vocês.